Aí, pessoal, a gente tá aquecendo ela, tá? E tudo certo, direitinho. Pessoal, ela ficou uma batidinha de um tucho, tá, pessoal? Os tuchos aí foram colocados novos, todos eles, né? Aí só vende o jogo, né? Mas é cedo ainda pra gente falar dele, tá, pessoal? Porque temos que fazer ligar o eletroventilador em temperatura de trabalho, 100 graus, tá? Ela recém tá chegando a 88 agora, né? Então é cedo pra gente falar, né? O resto tá tudo normal aqui. Eu sempre falo aqui, ó, quantidade de ar aspirado, tá, pessoal? Todas elas dá esse em torno de 35 a 40 aqui, tá? Eu acho que é um erro do scanner, tá? Do software da Tracker aqui. Tem alguma coisa errada, porque não pode dar todas elas a mesma coisa aqui, né? Então a gente já tem como 35 até 45 como parâmetro aqui. Todas elas da mesma coisa. Então vem já falando isso aí pra quem de repente tem o Napro e de repente outro scanner já vai dar uma escala mais baixa, né? Eu acho que é um defeito do software do scanner, tá? Pressão da bomba de combustível, né? De alta pressão, né? 298 bar, tá, pessoal? É uma patada isso aí, tá? O avanço do ponto tá 4 negativo, né? Certinho. Os bicos, tá, pessoal? Perfeitos os bicos, tá? Em relação aí, ó. Todos eles com 0 na frente. Deixa eu até botar aí, ó. Perfeito, tá? O resto aqui tudo perfeito. Temperatura do combustível 51 graus, beleza. Temperatura do ar 17. Temperatura da água 89. E aí vamos nós, né? Beleza, pessoal? Vou ficar cuidando aí, senão daqui a pouquinho dá treta. De boa o eletroventilador, né? Só pra mostrar pra vocês, né? Funcionando, né? Liga exatamente com 99 graus de temperatura. Não sei se na câmera vai dar para escutar a batidinha, tá, pessoal? Mas diminuiu. Eu vou esperar, eu quero andar com a caminhonete. Vai ter umas coisinhas que eu tenho que ver antes, tá, pessoal? Aqui não gravou falha nenhuma com ela parada, já deu uma desacelerada. Eu já descobri um defeitinho dela. Provavelmente era esse que o Márcio, que é o dono da caminhoneta, né? Tava... já botei aqui o relógio do turbo, tá? Minha ferramenta, né? Pessoal, se você quer ver a turbina dos carros, né? É só comprar um reloginho de turbina, né? Que mostra... Tá? Eu botei ele dentro de um... Eu tinha aqui um porta-relógio aí, né? Botei dentro ali para proteger mais o reloginho, né? Tá? Eu já vi que não tá entrando turbo na caminhoneta como deveria entrar, então o módulo tá pegando isso aí, tá? Ele sabe giro e faz o cruzamento aí, tá, pessoal, das informações, tá? E ele limita o módulo, perde um pouco perde a rotação, né? Ele bloqueia a rotação. Quando não apagar a falha ou ele entender que o problema foi resolvido, ele volta a funcionar normal de novo. Pessoal, eu tô meio surdo, tô gripado. A gente para do lado do motor, parece que tem barulho, daí bem louco, né? Mas eu acho que tô bem surdo aí já da gripe, né? Atacas. Show de bola. Show de bola mesmo, tá, pessoal? A junta, né? Quem tá lembrado da junta aí, né? Foi trocado, né? Foi tirada de 2 picos e botada de 1 pico, ó. Não dá diferença nenhuma no castanhado do motor, nada. Fica perfeito, tá? Agora vocês imaginam a diferença que faz nós botar uma junta mais grossa. Tá errado, né? Isso aí tá errado mesmo. Vamos ver se essa caminhoneta ficou boa. Eu já anotei aqui, são 3 coisas que eu tenho que cuidar aqui agora. É um vazamentinho d'água que deu numa mangueira ali embaixo, tá? Mas vou ter que esperar esfriar, tá, pessoal? Pra mexer na mangueira. Eu vou ter que esgotar o sistema igual pra botar o aditivo, né?
Se não parar a batida, eu vou ter que mexer no radiador. E eu tenho que desmontar tudo aqui, tá, pessoal? Tem que tirar o radiador, tem que tirar a correia de acessório, tem que tirar a correia dentada, tem que tirar a tampa e o cavalete. Só pra vocês verem. Só pra vocês entenderem que eu tô com esse outro cabeçote aqui que eu já tinha mostrado ontem. O Jonas estava trabalhando aqui. Tá? Tô com esse outro cabeçote aqui. Deixa eu ver se eu consigo tirar a canca. Eles botaram aqui. Vamos lá, pessoal. Tá? Vou ter que tirar. Vou ter que desmontar a frente lá pra mim tirar a correia, né? Tirar a polia. Eu vou ter que sacar esse cavalete aqui fora, tá, pessoal? Vou ter que tirar o comando fora pra daí mexer nos tuchos aqui dentro, ó. Os tuchinhos que vão aqui, tá, pessoal? Foi botado novo os tuchos, tá, pessoal? Novinho, zerado. Tá? E ficou um raio batendo, né? E nós estamos com outra cabeçote aqui do golzinho, né? Foi feito. Tem vídeo aí no canal. Tem vídeo aí no canal desse golzinho. É isso aí, pessoal. É isso aí. Vamos ver o que vai pegar aí na nossa tracker, né? Pode, a hora que eu andar, que eu sustentar uma pressão de óleo mais constante com a caminhonete, ela para de bater, para de carregar o tucho, né? Eu já peguei carro com um problema assim de carregar tucho, demorou até carregar tucho, né? As tracker carrega diretão assim, mas essa aí é difícil, né? Mas vamos ver o que acontece. Aí, ó, pessoal, nenhuma avaria reconhecida. Tá, pessoal? Então, show de bola, né? Deixa eu anular aqui. Botar em modo contínuo. Tudo certinho. Agora sim, tudo certo agora. Provavelmente, eu já vi mais ou menos onde é que tá o erro, tá, pessoal? A gente tem uma experiência já na caminhoneta, né? Que nem eu falei pra vocês aqui, né? No turbo, né? Eu nem vou andar com ela, eu já vou corrigir o problema, né? Pra ver se ela vai depois gravar a falha. Aí agora é só andar, fazer os testes nela direitinho, né? Dar uma rodada com ela, pra nós ver como é que vai ficar a bichinha aí. Aí é só entregar pro dono, né? Ficar uma maravilha a caminhoneta, beleza? Bom, aqui, pessoal, na tracker do Márcio, a batidinha de válvula, tá, pessoal? Tá relacionado a um balanceiro aqui, que abriu o bico. Beleza? Então a gente vai abrir aqui. Tem que tirar o comando fora aqui para poder chegar neles, né? Então tem que desmontar metade da caminhoneta de novo. É complicado, né? A Tracker é RHZ, eu acho que a RF também, né? Isso aí futuramente nós já vamos descobrir porque a gente vai abrir a outra que tá ali, que é o motor RF, né? Também está com problema. Para tudo que vai se fazer nesse motor aqui na frente, tem que tirar o radiador, né? Por que eu vou ter que remover o radiador de novo? Porque nós vamos ter que tirar a polia aqui e a correia, né? Então, como é que a gente vai... Depois eu boto uma fitinha nova aqui. Como é que a gente vai mexer no ponto dela, né? Tem que tirar, né? Para botar ela no ponto de novo, né? Então a gente vai ter que tirar o radiador. Já vou girar, deixar o motor no ponto, travado embaixo, né? E aqui em cima a gente vai ter que tirar a polia fora, né? Mexer com o retentor, mexer com a colinha que ficou, né? Nossa colinha aqui que tava 100% sequinha. É complicado, né? Mas a gente vai... de repente... Foi o Antônio que lavou as peças, né? De repente, se eu tivesse lavado, eu tinha visto o desgaste ou algum trincadinho, né? Passou despercebido por mim isso aí, né? Então, a próxima a gente vai ter que olhar um pouquinho mais, né? Os tuchos estavam bem acabados essa caminhonete, por isso que eu achei que poderia ser os tuchos, né? Porque ela estava funcionando certo, né? Mas a gente vai aprendendo aos poucos também, né? A gente nunca sabe tudo, né? Mas acontece, tá, pessoal? Acontece, quem nunca aconteceu. Montei um monte de tracker aí sem problema, né? E agora a gente teve os problemas.
É isso aí. Vamos soltar tudo fora. Eu já tô tirando a água do radiador, né? Já saiu agora. Vai puxar o radiador pra cima, travar e ver se a gente coloca tudo nos seus devidos lugares. Tem que a Rosa tá vendo o preço dos balanceiros ali. Pra nós ver se nós troquemos o conjunto todo. Se vendesse avulso, né? E visse que os outros estivessem bom. Às vezes é isso aí que acontece. Às vezes algum mecânico no passado, né? Pode ter pegado um só e trocado, né? Trocado alguns ali, né? Botado um já com mais desgaste. Também não sei se ela já batia, que fazia a batidinha aquela de válvula, né? Não sei, porque quando eu liguei ela tinha aquele barulho, a gente não chegou nem a aquecer a caminhoneta, né? Só ligou, o mais que eu fiz foi manobrar no pátio, mas tudo bem, né? Vamos... Acontece as coisas, beleza? A Rosa já entrou em contato com a retífica para pegar o preço, então vamos passar pro Márcio, que é o dono da caminhonete.